Tá, é o aluno William, operador de empilhadeira, tá fazendo o teu teste de máquinas prática. Ele vai acionar agora, colocou o cinto de segurança, acionar a máquina e vai partir para o percurso. Ele tem 1 minuto para fazer esse processo, esse procedimento. Levantou a manete 2 e agora partiu para o percurso e vai então fazer o percurso dele.